yourself a toothbrush, dear. Pack yourself your favorite blouse. Take a withdrawal slip. Take all of your savings up. Cause if we don't leave this town, I'd never make it up. I was not born to drown. Baby, come on. O que mais existe no mundo são pessoas que nunca vão se conhecer. Mas e as que se conhecem? Quanto se perde e quanto se ganha em cada um desses encontros? Cada pessoa que cruza nossa vida deixa algo ou leva algo. Às vezes, até faz os dois. Algo bom, algo ruim, mas é praticamente impossível cruzarmos com alguém e esse encontro não deixar algum tipo de lembrança, por menor que seja, e por mais que às vezes a gente nem se dê conta, até acontecer algo que do nada nos transporta para aquele encontro distante. E eu não tô falando só de grandes encontros, acompanhados de um céu bonito e um acontecimento canônico que todo mundo concorda ser algo memorável. Também tô falando sobre aqueles encontros comuns. Um boa tarde para a moça da padaria, um sorriso tímido para alguém que cruza com a gente no meio da rua, ou uma conversa leviana num consultório. A frase que li no início é de um dos meus livros favoritos da vida, Tudo é Rio, da Carla Madeira. E nesse mesmo parágrafo, a autora segue dizendo: o que mais existe no mundo são pessoas que nunca vão se conhecer. Nasceram num lugar distante e o acaso não fará com que se cruzem. Ela cita o acaso, porque o acaso é uma coisa universal. Todo mundo já viveu um acaso. Na verdade, a gente vive acasos todos os dias. Afinal, ninguém acorda sabendo o que vai acontecer. Por mais que façamos planos, que planejemos cada mínimo detalhe do nosso dia, o acaso sempre vai estar ali, presente. Às vezes, inclusive, a gente até chama o acaso de outros nomes. Imprevisto, contratempo, problema, mas continua sendo apenas o acaso. A gente se concentra tanto naquilo que a gente quer, naquilo que a gente espera e naquilo que a gente sonha, e acaba esquecendo que a vida segue um rumo que só ela mesma conhece. E talvez nem isso. E é claro que nem todo acaso é positivo. E é super justo a gente achar ruim quando um acaso daqueles bem grandões pega a gente de surpresa e muda totalmente a rota do nosso dia, da nossa semana e até da nossa vida. Mas a gente esquece que, geralmente, foram esses mesmos acasos que fizeram nossa vida ser como ela é. Só que a gente só tem consciência disso quando o acaso vira uma memória distante. No momento que ele tá acontecendo, o acaso é sempre visto como incômodo. Eu prometo que vou parar de falar do acaso, mas é quase automático para mim, quando vejo essa palavra, pensar em A Insustentável Leveza do Ser, outro livro favorito da vida. Nele, Milan Kundera diz: só o acaso pode nos parecer uma mensagem. Aquilo que acontece por necessidade, aquilo que é esperado e se repete cotidianamente é coisa muda apenas. Somente o acaso tem voz. E é uma voz alta. O acaso raramente chega de mansinho e preparando a gente para acontecer. Ele se dá como acaso justamente pela sua chegada repentina, destruindo planos e rotinas, mudando o curso da nossa vida para um caminho que muitas vezes a gente nem sabia que era uma possibilidade. Eu já fui vítima do acaso diversas vezes, e quando olho para trás, tendo a ser mais grato do que, na época dos acontecimentos, achei que seria. Quando me pego pensando no passado, percebo que a maioria das coisas que aconteceram e marcaram minha vida de maneira mais significativa foram obras do acaso. Me pergunto também o que poderia ter sido se apenas um evento tivesse sido diferente. Como seria minha vida? Será que algum encontro que não aconteceu poderia ter sido arrebatador? Mas a Carla Madeira já me respondeu isso também. Por afinidade, por atração que não se explica, por força das circunstâncias, por químicas ocultas, quem pode saber? Exatamente, ninguém pode saber. E talvez seja melhor assim. Imagina se a gente soubesse de tudo. Tudo que foi, tudo que é, tudo que vai ser, tudo que poderia ter sido e tudo que poderia ser. O que sobraria? Por mais que tenha dias que tudo que eu mais queria é ter respostas para cada uma das minhas perguntas, no fundo sinto que se soubesse, não seria melhor. Talvez esse grande mistério que cerca tudo é a principal fonte de motivação para a gente continuar vivendo, mesmo com medo, ansiedade e às vezes até vontade de desistir. Saber que existem tantas possibilidades e que a gente não faz ideia do que pode se dar daqui em diante mantém a gente vivendo, como se todo mundo vivesse apenas pela mera curiosidade de descobrir o que a vida reserva. E que seja, numa realidade que, se a gente parar para pensar, quase nada faz sentido, a curiosidade é um motivo mais que justo para se apegar na existência. Um trecho de Tudo é Rio deu início a esse texto,
e é justo que outro trecho encaminhe ele para o encerramento, porque eu também comecei falando sobre encontros, mas não é preciso ir longe, alguém pode passar pela esquerda enquanto olhamos distraídos pela direita, e pronto, acontece. Por um triz, o paralelo nos obriga ao desencontro eterno. Então, se os desencontros são eternos, é justo que os encontros também sejam, mesmo que se percam em nossas memórias e que a gente não dê muita importância. Cada encontro se eterniza na linha do tempo enigmática que a vida acontece. Afinal, é preciso uma coincidência qualquer para que o amor se instale. Existe um certo milagre nos encontros. Não é tolo dizer que o amor é sagrado. Ah, e eu quase esqueci. Sabe outra palavra que a gente usa para definir essa tal coincidência qualquer que faz o amor se instalar? Isso mesmo, acaso.